Essa beldade aqui, ó. Olha que coisa mais linda, velho. Nós vamos falar aqui da Viena Lager. Mas antes disso, eu quero dar um recadinho aí dos nossos apoiadores que estão aí no site, nos dando uma força direto. Eu vou começar aqui, obviamente, pela Estilab com sua nova linha de produtos. Tá do caralho. Fiz uma Doppel Bock ontem, bichinha fermentando em menos de 10 horas, pegando fogo ali as bichinhas. A Estilab você encontra em várias brew shops no país, né? Várias brew shops. Não faz venda direta, então tem que comprar por loja ou então só com cervejaria e brew shop. Para você que é aí da região sul, tem uma galera que procura, me pergunta e tal, vocês vão achar, cara, com o nosso amigo Marcelo Matevi na Home Brewer, que é assim, ó, homebrewer.com.br, tá aqui, Home Brewer, no singular. O Matevi é um dos caras que mais compra destilado no mercado, cara, peraí só um minuto. Tem que tomar esse golinho aqui, porque o Matevi é o bicho, cara. Ele compra e revende, manda pros outros, bicho é enrolado, bicho é desenrolado. Então precisa de Estilab aí, Paraná, Santa Catarina, procura uma TV aí na Home Brewer que ele sempre está comprando, ele compra de 80, 100, é um bicho é foda. E também se você precisa de panela de inox, fala com ele lá da Bbox Import, que ele também continua trazendo as panelas. Vocês não vão ter uma panela igual a minha, Pica das Galáxias, feita pelo meu amigo Aquino. Então vocês compram panela do Matev e façam aquele equipamento igual eu tinha lá, que é top. Outros caras muito legais que estão sempre conosco aí são os caras da Abra e Nova. Fazem abridores de tudo quanto é jeito, personalizado para a sua marca. Faz step handle. Eu não coloquei aqui ainda, mas vou colocar um step handlezinho personalizado. Opa, tá de cabeça para baixo. Step handle personalizado. Dead Mill, nosso moinho. Caga Fogo do meu amigo Dalazen. E também a agência dos cervejeiros, cara. Os caras fazem rótulos especialmente para caseiro, velho. Rótulos em pequena quantidade. Você pode pedir 50 rótulos dividido em duas, três estampas, entendeu? Eles fazem a arte, fazem impressão em pequenas quantidades. É o negócio ideal para o cervejeiro caseiro, que a gente não tem demanda de muito rótulo. Então esses caras vieram aí para arrebentar aí no mercado com isso. Procura os caras no Facebook, tá aí na descrição do vídeo o endereço dos contatos dos caras. E vamos falar da Viena Lager, porque a porra da bateria tá acabando aí da câmera. Essa receita aqui é uma receita que o Marcel Fraga, um grande amigo nosso da confraria, compartilhou comigo, ele me autorizou a publicar. Então a única coisa que eu mudei pouquíssimas coisas aqui, a receita é dele, né? Sensacional. Uma cerveja que eu tomei lá no festival e assim, cara, é top de linha. Eu adoro lager, uma lager bem feita é uma benção. Então vocês aprendam a fazer lager, que vale muito a pena. É cerveja para você tomar o dia inteiro, todo dia. A Viena Lager, eu vou ler aqui o BJCP, que é mais fácil, tá? Do que eu ficar olhando para vocês e falar. Uma cerveja amber, meio acobreada, tá vendo? Muito maltada. Relativamente seca, não pode ser doce, tá? Ela é relativamente seca. O sabor é limpo, o malte é limpo, né? Um maltado limpo. Nota de pão, um leve tostadinho, vocês vão ver que tem uns maltes escuros aqui, um malte escuro, especificamente nessa receita aqui do Fraga. É uma impressão elegante dessa base de malte e um corpo bacana, assim, um corpo médio a leve, com uma intensidade suave, assim, e bastante cremosa. Você vê a espuma é âmbar, âmbar não, um cremezinho assim, né, óbvio, um cremezinho.
E que mais, cara? O malte é moderadamente intenso, confere notas aromáticas de tostado e um rico maltado. O perfil é limpo, aromazinho floral. Eu usei de novo o Czech Lager, Best Lab, o YB 2006. Eu adoro essa cepa, ela deixa um floralzinho da hora. E um leve condimentado, tá? É âmbar avermelhado com essa corzinha assim de um cremezinho na espuma, tá? Suave e elegante complexidade de malte na boca, com uma presença de amargor bem discreta, mais discreta que na Bohemia Pilsner, mas ainda assim presente. O que mais, cara, que a gente pode falar? Não vou ficar falando muita coisa não, vou falar de história, vocês vão ver a receita aí no site. Aqueles que reclamam do áudio, vocês fiquem à vontade, porque dessa vez o áudio tá péssimo. Péssimo, então já não reclamam, põe o fone de ouvido, vocês não vão entender muita coisa. Era véspera do carnaval, tava uma bagunça do caralho aqui em casa, a gente foi fazendo cerveja, minha mulher, meu sogro resolveu fazer churrasco e fuderam com a minha filmagem, então foda-se, é isso aí que tem pra hoje, foi muito bom. Eu demorei uma eternidade pra colocar esse vídeo, já estamos na correria aí dos problemas que nós estamos fazendo, e eu prometo que os próximos vídeos vão ser mais rápidos que esse. Agora, façam essa receita. É sensacional. Aprendam a fazer lager, cara. Lager é do caralho. Marcel Fraga, brigadão. Fique com o vídeo aí. Fala, galerinha, boa noite. Tô Assis. Vamos fazer nossa Viena Lager. Enquanto o diabo no computador liga ali. Eu vou vendo aqui pelo aplicativo mesmo, pelo celular. Nós vamos fazer a receita do nosso amigo Fraga. São 36 litros de água para esses 22 litros de cerveja. Então nós vamos, diferentemente do mestre Aquino, nós vamos lavar os grãos. Então vou adicionar 25 litros de água. Eu vou lavar com 11 e pouquinho aqui. Não, 14, são 29 litros. Com 14 litros de água vamos lavar. Estamos aqui com o nosso filtro Master Blaster Plus programável. Deixa eu botar mais 2 litros aqui, porque tô diminuindo. São 25 litros. Ô, carai, bichinho é meio sensível. Aí, 25 litros. Tô aqui na nossa panela, tá enchendo lá. Daqui a pouco a gente testa a bomba. Ontem eu configurei nosso Craft Beer Pie. Craft Beer B, sei lá como vocês queiram. Panelinha para lavar os grãos tá ali, tá tudo no esquema. Os maltes eu comprei moído lá no Ievesta, quase tudo. Base de Viena. Vai ter uns carapios, cara blonde, até um chocolate aqui, cara. Só que esses, como lá vende um mínimo de 100 gramas, comprei 100 gramas, vou separar um pouquinho aqui, moer. Adicionar os sais daqui a pouco e tocar o pau. Beleza? Agora são mais ou menos 6h30. Um pouquinho mais de 6h30 da tarde. Vou abraçar agora à noite. Vamos ver o que dá. 6h35. Vamos ver o que dá. Já já a gente vai voltar. Com esses especiais aqui. Que a base ali, o Viena, eu já tinha moído. Comprei moído. Como é que tá a moeda? Beleza. Aqui, já deu o step aqui, já deu o mexinho. Vamos desligar a bomba aqui. Aí eu vou ver jogar o Viena. Pronto.
sentar agora essa criança, fazer essa panelinha aqui trabalhar. Maltes adicionados, está partindo para proteado já. Embora. Vou subir agora para manter aí, né? 50 graus aí durante uns 15 minutos. Uma proteínazinha. Beleza? E o nosso craft beer ali, ó. Nosso craft beer. Olha lá. Marcando ali os alvos e os tempos. E aqui dentro tá a criança, ó. Recirculando, recirculando. Vambora. Já saiu da protease, agora vai subindo aqui pra beta-milase. Vou ter que mexer aqui porque não tá circulando bem ainda. Até assentar certinho a cama. Tem que dar um jeito aqui, porque senão transborda, né? Beleza. Tá 5.7, mas como a temperatura tá alta, ele tá ali na casa dos 5.6. Tá ótimo. Tá entupindo essa porra, não tá boa a circulação, então a temperatura ali tá ficando que nem louca. Mas tá indo, tá indo. Vamos ver, agora parece que tá melhorando a circulação aqui. Betinha, Betinha. Ó, nós estamos aí com 40 minutos de mostura, falta 20 pra beta bilase acabar. E agora começou a circular. Eu tô aprendendo a mexer com esse equipamento aqui do Aquino. Que agora não é mais do Aquino, é meu. Desculpa. É, no começo ele a gente sofre pra fazer circular, mas depois, cara, ele não dá trabalho, mano. Fica circulando aí, ó. De boa. Daqui a pouquinho vai ficar bonitinho, limpinha. Enquanto isso, nós estamos aqui. Famiage. Fala aí, Delícia. Não é você não, gordo, caralho. É a Delícia lá, ó. Ó, não fico aí na bunda da minha mulher, não. Ela é a churrasqueira. Ah, tá lá o pai aqui, ó. O pai da mulher aqui, ó. Aí, Zezinho. Isso aqui é o garanhão do Mato Grosso do Sul, velho. Lá em Três Lagoas, é... é o terror da Frineia. Entendedores entenderão. O povo do Mato Grosso do Sul. Aí, ó. Já converteu. Uma hora e meia já converteu. Vou liberar. O couro tá comendo o carnaval aqui, ó. Tá filtrando aí. Beleza. Quase no finalzinho do mashout. Olha que coisa linda, ó. Uma cor bonita, hein. Tá bem bacana a cor. Show de bola. Aí, ó. Agora chegou a sogra, ó. Olha lá, botou o soco pra trabalhar, não é só pra ficar tomando cerveja de graça não, tem que fazer churrasco. Já pintou aqui, agora vai fechar, tirar coisa. Na hora de fazer um jogo, tem que partir do sabor. Tem que entrar aqui o bagulhinho. Esse negócio de carnaval. Vamos lá, 60 minutos.
15 gramas de Northern Brewer. Mostro, inclusive, de amargor. Vamos ver essa panela. Tá monstruosa agora. Hein? 20 minutos. Vou jogar o Northern Brewer. E eu vou jogar também um quarto de overflock, porque eu achei que ficou bastante sólido aí nessa breja. Eu não costumo usar overflock, não. Agora eu vou usar. Vamos ver. Chega. Northern Brewer. Vem pra cá. Opa. E overflock também. Vamos ver o que vai dar isso aí agora. Bom, já deu tempo aí. Terminou a fervura. Tá, vamos jogar o nosso Brewer's Gold 20 gramas. Mas antes eu vou mostrar pra vocês a mão da gambiarra. O Aquino faz um equipamento desse aqui, top das galáxias. E eu venho aqui com essa gambiarra aqui, ó. Bombinha de máquina de lavar. Bom, esse troço aqui é a camisa de resfriamento, né? Eu uso água da cisterna, mas como ela não tem pouca pressão, eu sempre pego a água da rua, circulo e jogo na cisterna. Mas esses dias tá chovendo demais, cara, então minha cisterna tá cheia, não preciso da água da cisterna, vou acabar jogando fora, não preciso armazenar na cisterna, já tá lotada. Então o que eu vou fazer, como não tem pouca pressão, aí demora para esfriar, eu botei essa bombinha aqui para ver se eu acelera a passagem da água aqui e resfria mais rápido, beleza? Então vamos fazer o teste e aí eu jogo o nosso Northern Brewer e já faço o nosso Whirlpool ali, ó. Top! Beleza? Minha assistente ali vai mudar pra mim, olha que coisa mais fofa. Minha tia. Então vamos jogar o nosso Brewer's Gold. Vamos out. Vamos meter o nosso Whirlpool de furadeira. Pronto. Aí, ó. Vamos transferir. Tá lá com 27 graus. Olha que coisa bonita, rapaz. Ficou bonito, hein? 27 graus ali. O bombinho tá pegando fogo. Tá um fedor do caralho já. Já tô com o cilindrão ali de oxigênio pra gente aerar daqui a pouco. Eu já tô quase bêbado. Os fermentos já estão ali fora. Olha esse aqui, ó. Acho que eu vou inocular esses dois aqui, ó. Eu tô com esse daqui que é o Czech Lager. É 16 de novembro a fabricação deles. Nós estamos a uma semana do carnaval. Não sei que dia é hoje. Deixa eu ver que dia é hoje. Eu já tô bêbado. Já não sei mais que dia é hoje. 23. Sei lá. Acho que tá na validade ainda. Vou botar esses dois Czech aí. Aqui eu tenho outros dois Califórnia. Mas os Califórnia acho que não vai rolar pra isso aqui não. Vou mandar esses dois Czech aqui. Apesar de estar no limite aí. Vamos ver qual que é. Como é que vai ficar essa parada aí. Tudo pronto. Vamos lançar o nosso oxigênio, porque lager precisa de oxigênio, né, velho? Então vamos colocar essa pedrinha aí. Vou soltar aqui, ó. Um e meio. Aí, ó. Um minuto e meio. Precisa de bastante oxigênio essa criança aí. Deixa ela fazer sua brincadeirinha aí. Olha, aqui a gente escutando um somzão, ó.
Amor, me leva, amor, por onde for, quero ser seu pai. Amor. Aqui rola de tudo, velho. Não é véspera de carnaval? Já tô muito louco, nós estamos ouvindo um som. Medi a temperatura aqui. Vamos ver se eu inoculo as leveduras agora. Dá uma agitada nessa criança. Aí, ó, 27,5. É o seguinte, cara, quem tá assistindo a série aí sabe que eu falo pra inocular 25, por aí, né? 27,5 é 25, por aí, né? Nossa, eu tô até com os olhos inchados aí, meu Deus. Então é assim, ó, faça o que eu falo. Eu vou fazer. Vou meter aqui as Cés Lager aqui. 27,5, foda-se. Deixa eu só limpar esse termômetro, já volto com as nossas leveduras. Aqui, ó. 16/11/18, hoje é 22/2. Então isso aqui deve ter pelo menos 110 bilhões de células, pelo menos. Então vamos jogar dois. Vamos ver o que dá. Aqui, né? Vou botar na despesa, tirar a pressão, pulamos, aí, nego. Ajeitei, tirou a pressão. Adoro essa cepa aqui, velho. Essa cepa é do carinho. Quem conhece aqui, conhece o Flávio, usou na receita dele. Mas é porque ele mora lá no fim do mundo, velho. Não tem acesso tão fácil a isso lá. Pena. Eu tenho, né? Então eu vou jogar esses bichinhos aqui. Se a tua cidade aí não tem, manda um e-mail para vendas.sp@estilar.com.br. Aí você fala pros caras lá do Blue Shop aí. Eles entram em contato. Pronto, crianças. Inoculadas. Agora é o seguinte. Eu vou deixar essa criança aqui até amanhã. Deixa eu ver o sol aí. Deve ser meia-noite. Caralho, velho. 1h10 já. Já matinho. Então eu vou deixar essa porra aqui. Fora do refrigerador. Amanhã vai ver que não é faz. Fui. Boa noite. Aí, galerinha, 11 horas da noite. Aí, ó, já começou a fermentar. Eu dei uma bobeada. Eu vim aqui, era umas 9. Ainda não tava fermentando. Uma pequena, um pouquinho assim, num cantinho aqui de bolha. Eu achei que não era a formação do caldo. Eu falei, vou botar lá com as 11 horas, eu vou lá ver. Aí já começou. Devia ter começado a guardar ela um pouquinho antes. Mas tudo bem, não vai dar nada não. Vou subir com ela lá, vou secar para 13 graus. E boa, vamos ver o que dá. Fui. Não. Minha mãe não quer aparecer, mas fica aqui enchendo o saco. Ó. Nossa Viena tá lá, botei pra maturar ontem, mas como nós demoramos muito pra voltar de viagem, ficou fermentando uma semana a mais, sei lá, nós vamos usar aquele velho artifício que a turminha raiz aí fica puta. Cadê? Minha ferramenta. Aqui, ó. E foda-se. Como eu não sou vegano, não sou vegetariano e nem purista, eu vou clarificar a minha Viena, que eu quero beber ela semana que vem ainda. Então, coloquei ela para maturar ontem.
Já vou meter uma gelatina hoje, de manhã ou depois, talvez terça-feira, eu já meto pressão nela e vamos ver como é que fica, né? Se você não curte clarificação de gelatina, não faça. Se você acha que é uma ferramenta útil para ser usada, use. Eu uso, tá bom? Quando eu preciso, eu uso. Então, assim, ó, fervi a água, fervi aí um tanto de água, acho que deu uns, sei lá, uns 250 ml, um pouco mais, 400 ml. Tô resfriando aqui. Eu fervi para tirar o cloro, né? Para ajudar a tirar o cloro. Ela passa ali por um filtro de carvão, mas vai ajudar um pouquinho. Para esterilizar a água. Fervi, vou esfriar aqui até uns 60 graus, 50 e pouco grau. Vou diluir esse pacotinho aqui, que é bastante, 24 gramas. E aí vou lá pra cima, abro o baldinho e jogo a bichinha lá. Já tá lá, tá 2 graus, vai ser rapidão, beleza? Até já. Cara, essa cerveja tá com um aroma delicioso. Eu já fiz aqui uma leve circulação. Então agora vamos jogar delicadamente nossa solução de gelatina aqui dentro. E vamos deixá-la fazer o seu trabalho. Pronto. Espero que dê certo. Daqui a pouquinho a gente quer ver esse troço pronto para provar. Tá um aroma delicioso, cara. Beleza. Vamos ver a cena dos próximos capítulos. E aí, galera? Bom, hoje quinta-feira. Passou até do tempo que eu queria para vazar, mas eu tô muito fodido. Aí, ó, já tá limpinha. A gelatina fez aí o seu trabalho, eu acho. O dia de saindo ali tá bem, bem bacaninha. Já tá indo para o post mix. Olha como é que tá clarinho. Vamos ver como é que fica. Vai dar pra vocês verem lá dentro. Aqui é a bombona. Vamos ver agora. Passar post mix, carbonatar e ver se o final de semana já dá pra. Beleza? Enchi o barril ali até o talo. Ainda sobrou uns tantinhos ali, ó. Não dá pra ver, tá escuro. Mas eu acho que dá pra encher umas duas garrafas. Vou meter umas duas garrafas ali, uma surca. E ó, fui. Olha o resultado aqui, galera. Olha o resultado dessa cerveja, velho. Olha isso. Hã? Ó. Sente a cura, ó. Ó. Olha que coisa mais linda. Espera um pouquinho que eu vou tirar foto da capa. Ó, que coisa linda, cara. Hã? Que coisa linda. Olha isso. Vamos subir aqui. Ei, caralho. Ó, vou ficar essa cabeçona aqui falando com você. Olha o coringão lá. Ó, dá uma olhada na cor, velho. Um acobreado chique no último. A espuma, da hora que eu fui lá. Olha a espuma. Olha a espuma. Persistente. Cremosinha. Uma cor de creme, assim. Um aroma maltado. Limpa de levedura. Nada de levedura. A 2006 deixa esse frutadinho assim, uma pegadinha tcheca. Mas o perfil maltado, aquele caramelo característico assim da Viena, muito, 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 muito bacana. Merece um copo de respeito, porque é realmente uma cerveja de respeito. Mestre Fraga sempre dando show, né? Isso aqui eu... foi inspirada na receita dele, como vocês já viram aí. Eu só deixei a água aqui com o perfil que eu curto,
Então, acho que deu uma, ajeitada boa na cerveja. Olha a cor. Adorei a cor, cara. Adorei a cor, adorei o sabor. A drinkability. Certamente eu vou repetir. É, eu vou mexer só no, talvez no, nos maltes mais escuros. Diminuir um pouquinho a carga. Pra ver se eu tiro um pouquinho de um... de um queimadinho que eu percebo no final, assim, que pode ser preciosismo meu, entendeu? Mas vamos testar, não custa nada testar, né? Cara, show de bola, olha isso. Valeu, mestre. Curta e compartilhe, dê um like e curtam bem, a cerveja é demais, cara. Demais na conta.